Bom dia, eu sou a Márcia, do Departamento de Internet da, da SECOM, da, da Presidência da República. E eu estou trazendo hoje aqui para vocês a apresentação do, do que era um projeto e agora uma realidade, que é a identidade digital de, de governo. E o principal produto da identidade digital é o Portal Modelo. Então, o que eu vou, vou apresentar hoje para vocês é esse, esse produto, que é o Portal Modelo, que nós estamos levando para toda... Todos os órgãos da administração direta e autarquias e fundações. Bom, vamos lá. Essa. A estratégia de. toda, toda a estratégia para se chegar nessa, nessa identidade digital de governo. Ela partiu da, da seguinte pergunta: de que forma que as pessoas costumam se comunicar e de que forma que as pessoas costumam se comunicar com o governo? E aí então se identificou as n formas de comunicação, seja na busca de informação, na realização de transação, assistindo vídeos, recebendo e enviando mensagem, compartilhando conteúdos, interagindo e lendo notícias. E quais os meios que as pessoas, que o cidadão brasileiro utiliza? para fazer essa relação, essa ponte de comunicação. Então aqui nós temos os diversos canais, sejam eles online ou offline, televisão, telefone, a rádio, os computadores, os tablets, os smartphones e os impressos. E onde que o governo federal está presente nesses canais e com ações de comunicação? O governo federal está presente em todos os canais. E é aí que, que nós começamos a perceber a necessidade de criar essa identidade digital de governo. Por quê? O governo está presente em todos esses canais, mas de uma forma bastante fragmentada. Essa fragmentação, ela parte desde a, da identidade, mas também na forma de fazer essa, essa comunicação. E quando a gente olha todo o potencial desses, desses canais, nós temos aqui os grandes números, onde que nós temos o maior volume de pessoas interagindo em quais canais. Nas 236 milhões de linhas telefônicas, e aqui, no caso, quando se fala de linha telefônica, a gente fala tanto do telefone fixo como do celular, a gente vê o celular como uma, uma, um grande potencial, seja para uso de SMS ou de geolocalização de prestação de serviço. Há 182 milhões assistindo televisão e 182 milhões acessando à internet. Com esse olhar, com essa visão de todos os canais, do que se quer comunicar, a gente chega então nos objetivos de comunicação do governo. Quer prestar conta para a sociedade, a partir do princípio da transparência, facilitar a vida do cidadão com a prestação de serviços, interagir com a população pelas ferramentas de participação social. Entregar a mensagem no lugar correto, o serviço, a prestação da informação, pelo georreferenciamento, fortalecer a democracia com as ferramentas de dados abertos e aperfeiçoar a interação com o servidor público pela unificação, pela qualificação da comunicação interna. E o único uh, canal onde se consegue exercer uh, todos esses objetivos de comunicação, o canal que permite a convergência são os canais na web, são os sites e portais. Nos sites e portais a gente consegue trazer tudo o que é produzido nos demais canais. E aí então é que veio o nosso desafio da de identidade digital de governo. Esse esse projeto ele surgiu de de uma série de planejamentos, de diagnósticos, de conversas, inicialmente com 18 ministérios, que a Secom foi até os ministérios e perguntou como podemos ajudar vocês a fazer comunicação digital e como vocês estão fazendo comunicação digital. E nesse momento nós nos deparamos com uma realidade que nós não esperávamos. A gente pensava muito assim em estratégia de comunicação focada na produção de texto, em formatos e nós nos deparamos que a a maior dificuldade, a dureza maior do ministério era na infraestrutura. As pessoas tinham uma ótima intenção, tinham ideias maravilhosas, mas estavam amarradas em N situações. Nos seus portais, nos seus perfis nas redes sociais, com diversos formatos de desenvolvimento, empresa prestadora de serviço, outro com as suas equipes internas, muitas vezes as equipes internas bastante reduzidas, outros em separado, as áreas de comunicação fazendo um trabalho digital desconectadas das áreas de TI. Então, foi a, nós pegamos um cenário muito diverso. E nós percebemos, então, que a forma de tornar esta comunicação eficiente e qualificada seria arrumar essa base, arrumar essa casa, ajudar as secretarias e os ministérios na melhoria dessa infraestrutura. E com essa caminhada, nós descobrimos projetos semelhantes e pessoas com a mesma intenção que era o projeto Tangram, lá da DTEC, que trazia essa ideia do portal modelo. Toda a, todo o trabalho de acessibilidade e as demais iniciativas da equipe do governo eletrônico, lá do Ministério do Planejamento. Ah, o um, todo o trabalho também de acessibilidade feito pelo pessoal da Secretaria de Direitos Humanos, que foi fundamental na avaliação desse produto Portal Modelo, para ele, ele ser considerado hoje. Ele é um produto avaliado como 94% acessível, que é esse portal da SDH que está que tá no ar. E também uma solução de portal padrão que estava sendo desenvolvida pelo CERPRO. Então, nós reunimos todas essa, essas iniciativas e chegamos... Nessa, nessa ação da identidade digital de governo e no portal modelo. Eu vou passar aqui para vocês, rapidamente, um vídeo que ele faz uma síntese do que é essa estratégia, assim que eu achar o cursor. Então, aqui nós temos a, a apresentação, né? esse, é, esse é o vídeo que apresenta a estratégia. A partir da quinta então, eu vou, vou falar mais com você sobre o Portal Modelo, como que é essa, essa estrutura do portal e, e como que nós estamos fazendo para levar, então, essa solução para todos os órgãos. Um elemento que ele é ele é independente do portal modelo, mas ele faz. ele está fazendo a, a diferença tanto nessa ação de comunicação como na conveniência para todo mundo, é a barra de governo. A barra de governo, ela hoje ela é um elemento que identifica todos os portais de governo e ela é uma, um elemento fixo nos portais. Essa nova barra, o primeiro diferencial dela é que ela é uma solução dinâmica. Ela está hospedada lá no CERPRO e ela, então, ela é carregada nos portais pelo, pelo apontamento, pelo direcionamento. Quando o usuário entra no portal, ele, imedi ele imediatamente carrega a barra. Isso facilita que toda e qualquer atualização possa ser feita remotamente, sem a necessidade de entrar em contato com todos os gestores de TI, com todo mundo e fazer a atualização. Além disso, a barra se tornou um instrumento de prestação de serviço vocês podem ver que tem alguns botões ali na barra esse da onde tem a bandeira do Brasil nós excluímos a marca de governo a marca de governo ela é aplicada em outro ponto dentro do portal e trouxemos a bandeira como identidade máxima do país independentemente de governo ou de linha de comunicação essa a, a bandeira ela fica preservada então a bandeira é o ponto de acesso direto ao portal Brasil nós temos um botão de acesso à informação que vai para o site da Lei de Acesso à Informação o botão participe esses uh, o botão participe legislação e canais eles eles levam para uma página que ela está hospedada dentro do portal Brasil uma página de ancoragem uma página agregadora o botão participe então ele leva para uma página onde tem todas as iniciativas de participação social atualmente uh, disponíveis no, no governo desde o, do SIC, do Serviço de informação ao cidadão até o participatório da juventude e ele futuramente então, vai levar para o portal da participação social. O botão de serviços leva para o portal Serviços Gov, que é o agregador de serviços públicos desenvolvido pelo Ministério do Planejamento. O botão da legislação ele, ele leva para essa página de ancoragem, onde tem informações legais e também para o site da legislação. E, o e os canais, ele lista todos os canais de comunicação do governo, seja ele rádio, TV, centrais de atendimento e fale com ministérios, secretarias. Então a barra, ela além de ser um elemento de identificação, ela passa a ser uma barra de prestação de serviço orientadora para o cidadão se achar nesse mundo infinito que é a gestão pública. A identidade digital de governo ela traz uh, quatro uh, ganhos. Esse portal ele foi desenvolvido em software livre, ele é desenvolvido em Plone 4.3, a versão mais mais atual do Plone, e isso uh, fez com que nós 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 tivéssemos alguns ganhos. O principal uh, deles nessa solução que foi que foi feito um dos principais pontos é a economicidade. Ele é um produto que está disponível para todo mundo baixar e instalar no seu órgão. E customizá-lo a partir desses elementos da identidade digital, customizá-lo de acordo com as necessidades de comunicação do órgão. O foco dele todo é no público. Quando se pensou na arquitetura, no layout, foi fazer com que ele tivesse uma linguagem de fácil entendimento seja com os recursos multimídia, seja pela, pela arquitetura. A arquitetura ela traz uma experiência digital única. A pessoa se entrar no site do lado da Secom, se entrar no Ministério da Educação, no Ministério das Comunicações, ele vai encontrar no mesmo lugar os itens de perguntas frequentes, os itens de compartilhamento de redes sociais, o menu onde está a estrutura do órgão, o menu onde estão os principais serviços, os principais assuntos tratados por aquele órgão porque hoje quando a gente entra, que é aquilo um pouco que aparece no vídeo, fica tudo disperso. Uma pessoa tenta uh, procurar, quer saber de Pronatec, a Pronatec é no Ministério da Educação. Não, mas o Pronatec para chegar no Ministério da Educação são três níveis dentro do, do site. Eu estou dando alguns exemplos, não tô uh, uh, não tô querendo uh, detonar denegrir nenhum, até porque assim o nosso site Secom também está sendo refeito para subir novo, porque hoje se vocês entrarem lá é muito difícil achar o que a SECOM faz. Então, é, essa é uma, é uma coisa que, que a gente tem muito claro isso. E acessibilidade e responsi responsividade, que é o exercício mínimo né, de, de cidadania, que todo e qualquer cidadão tem acesso às informações do, do que o Estado brasileiro tem à disposição dele. E essa é a estrutura do nosso filho, como a gente chama lá da criança, do portal modelo. Ele parte de uma estrutura básica, que a gente chama de estrutura em C, que é formada pelo cabeçalho e a barra de governo, pela pela coluna pela coluna de menu, pelo rodapé. Essa estrutura em si é o que é o, o fixo e o orientador da identidade digital. E o miolo é onde existe a é onde é feita a liberdade de criação, é onde os órgãos se apropriam para exercer toda a sua atividade de comunicação de acordo com as suas necessidades, de acordo com o tipo de material de material produzido. Então, nós temos a estrutura em C, que é o, o carro-chefe da identidade digital, e o miolo, que é, a livre, é o livre uso né, de todos os órgãos. O, o miolo, hoje, ele traz uma... O portal nasceu com uma, um leque de... São 25 módulos que as pessoas podem uh, usar e instalar nos seus portais de acordo com a, com a necessidade. Eu vou falar de cada um dos, dos elementos agora e vou, vou passar rapidamente para, em função do nosso do nosso tempo. A, a estrutura ela começa, como eu falei então, a barra ela é uma estrutura independente. A, o órgão ele pode aplicar a barra de governo a partir de um de um período. Agora está trabalhando na na infraestrutura de hospedagem dessa barra. Hoje ela está no Portal Brasil e nos portais vinculados ao Portal Brasil ela o órgão ele vai aplicar a barra mesmo que ainda não tenha uh, levado o seu portal para a identidade digital até porque uh, tem alguns alguns tipos de de órgãos vinculados ao e o SICOM, por exemplo, as, as empresas, vamos falar assim de Petrobras, BNDES, que pela natureza do seu negócio, pela natureza da sua atividade, eles não vão aderir à identidade digital, mas o elemento deles da de identificação é a barra do governo. Então, por isso, a barra a gente trata em separado. O cabeçalho, ele traz os seguintes elementos. Ele traz os atalhos de teclado, de acordo com a, com a legislação da, da com a, lá do, do EMAG, a barra de acessibilidade, com todos os recursos de acessibilidade, os idiomas, os idiomas textual não bandeira, para em função não só do leitor de tela, mas também por conta de que um mesmo idioma ele é falado em diversos países. Então geralmente a língua inglesa é representada pela bandeira da Inglaterra. Não temos outros países de língua inglesa. Então essa essa observação. O campo de busca é uma busca uh, dentro do dentro do portal, busca específica de todo o portal. Os perfis nas redes sociais, ali o item 6. O nome do órgão, essa aqui é uma batalha grande que a gente vem travando, mas que está sendo, tá sendo muito interessante. O nome do órgão, o nome textual. Ah, existe uma instrução normativa onde ah, qualquer órgão de governo ele não deve criar marcas. E hoje a gente tem uma diversidade imensa de marcas, de logomarcas, de ah, padrões de cores. Então, é o um nome textual. É o, que, é o que é aquela pasta, é a Secretaria de Comunicação, é o Ministério da Educação, é o Ministério da Saúde. E a subordinação embaixo, no nosso caso, é a Secretaria de Comunicação, subordinação à Presidência da República. E se for um órgão vinculado? Vamos falar do órgão vinculado, vamos falar do... Lá em cima eu teria então, o Ministério da Cultura, o Instituto de Patrimônio Histórico, e, e daí não viria a, a subordinação, que ele é um órgão vinculado. E o outro elemento é a barra de serviços. A, a barra de serviços, então nessa, que é esse tom mais, mais escuro, ela traz todos os serviços do órgão. Seja acesso a sistemas, perguntas frequentes, o contato, acesso aos dados abertos daquele órgão, do que que ele trabalha de dados abertos, a área de imprensa, e isso aqui no manual, que mais à frente eu vou mostrar para vocês toda a documentação desse projeto, onde é que está, onde é que vocês acessam isso. Isso aqui também nós já definimos a, a hierarquia e a forma como deve ser chamado. Pergunta frequente é pergunta frequente. Ela não é FAQ, ela não é saiba mais. É pergunta frequente. Contato é contato. Não é fale conosco, escreva para a gente, mande um e-mail. Não, é contato. Porque isso também facilita a vida de quem está buscando esse, esse serviço. Na coluna de menu, a gente privilegia o nosso. O, a, apesar dessa hierarquia 1, 2, 3 e 4, o principal é o 2, é o menu principal. Essa é uma conversa que se tem muito com os órgãos, que é a parte da seguinte pergunta: O que você faz? Como você quer ser reconhecido? Como quer que o cidadão olhe? Porque hoje é uma tendência muito grande do menu começar com a estrutura. O quem é quem, o ministério. Não, mas seu ministério, o que o senhor faz? Como é que se traduz o seu o seu trabalho? Então nesse, nesse menu, o que vem, vem apresentado é exatamente isso, é o que aquela, quais são os principais assuntos tratados por aquela pasta. Há o trato de acesso à moradia, trato de mobilidade urbana com essa tradução. No 3, que é o menu sobre, aí sim, aí é onde acontece o institucional, onde se apresenta o ministério, as ações e programas dele. E aqui nós conseguimos com a com a CGU para que trouxéssemos já aberto no primeiro nível todos os itens de menu uh, exigidos pela Lei de Acesso à Informação. Eu vou acelerar, que a Cíntia está. Está me pressionando aí. Então, aqui é as centrais de conteúdo, acesso a todos os formatos, e lá em cima é um menu de apoio. O produto mais quente do meu site são as notícias. O produto mais quente do meu site é um conteúdo segmentado para criança. Então, existe essa liberalidade do uso desse, desse menu. Aqui é o miolo, como eu já falei, então são algumas formas né, de montar. O portal, seja numa home, uma página interna, com módulos de compartilhamento de conteúdo, com uso de imagens. Então, aqui são alguns exemplos de módulos que se tem de notícias, de vídeo, de rádio. E o rodapé, onde, onde a gente reproduz toda a estrutura do site. E aqui nós temos, então, o ícone da Lei de Acesso à Informação, que é obrigatório para todos os sites e portais, e a marca de governo. Agora a equipe, do, a equipe do Ministério do Planejamento foi quem desenvolveu a barra superior. E agora eles estão desenvolvendo, vão desenvolvendo essa mesma lógica a barra inferior, para que também tenhamos essa atualização dinâmica. Período eleitoral, tem que tirar marca de governo, a gente já consegue atualizar isso remotamente. Aqui está o endereço de onde vocês acessam o portal modelo, toda a documentação dele, o protótipo navegável, ele está nesse, nesse endereço. Ai, desculpa, eu apaguei. O vídeo aqui. Ele está nesse endereço e aqui nesse primeiro item de menu que não está muito visível, que é conheça a identidade digital, é onde tem toda a documentação dele. O que, que é essa documentação? A documentação é o um manual de administração de sites e portais. Esses manuais aqui que estão em amarelo, eles já existem. São manuais desenvolvidos pelo Governo Eletrônico. E nós estamos trazendo eles para dentro dessa documentação também. Quando está aqui em revisão, é porque se vai fazer algumas revisões mesmo, mas é de texto, de layout, para ficar todo mundo com a mesma carinha. Mas o conjunto de orientação é esse: a administração de sites e portais, o manual de diretrizes de comunicação da identidade digital, o guia de estilo, onde então se tem, tem todo o catálogo de módulos, a aplicação desse catálogo, cores, fontes, o manual de atuação em redes sociais, gestão de conteúdo, boas práticas em codificação o manual de instalação, a cartilha de usabilidade, a cartilha de acessibilidade. Bem, rapidamente, então, isso é o é o projeto. Com o que nós estamos fazendo agora? O primeiro produto nós subimos o da Secretaria de Direitos Humanos, que foi assim, de, eles foram de uma gentileza fantástica que nos permitiu nos permitiram fazer o piloto desse projeto. Então é um portal que agora vai ter que ser melhorado, como todo piloto foi nele que nós aprendemos. O primeiro produto, como foi dito no vídeo, é o Portal Brasil, que foi lançado agora na semana passada. E agora nós temos o desafio de levar todos os 38 portais de ministérios e secretarias com status de ministério para a identidade digital até o dia 31 de dezembro. E como que nós vamos fazer isso? Então, nós estamos fazendo reuniões, diagnósticos, avaliações com todos os ministérios e, e a gente leva a, a proposta do menu de primeiro nível, dessa hierarquia da informação. No dia 11 de outubro nós vamos fazer uma grande oficina reunindo todo mundo, os coordenadores de TI, o Ascom, o pessoal de comunicação digital. A gente fez um mapeamento de, do CMS que cada um vai desenvolver para que possamos agrupar as agrupar as pessoas por CMS para que para que tenha essa troca de informação. Porque nós temos esse produto em Plone. Então quem vai desenvolver vai desenvolver em Plone? baixa, mas nós temos uh, ministérios trabalhando com outros CMS também, tem então, o Indium, Lendropal, PHP, Life, tem N. Então, essas oficinas elas vão permitir isso, que as pessoas conversem e um produto que eu um esteja desenvolvendo já seja utilizado também. Que o, o ganho é esse, é a economicidade. E, a partir do início do próximo ano, nós, nós vamos ter um grupo de ciclo de vida desse produto, que é onde todas as colaborações, tudo que vier da comunidade, vai ser avaliado, pelos, por, por esses critérios de comunicação e de acessibilidade, e a codificação, que o SERP nos ajuda nessa avaliação do, do código. Nos ajuda, não, é né? faz a avaliação do código. <laughs> e, estando ok, a gente vai fazer então, as atualizações das versões do, do Portal Modelo. E uh, aqui, então, eu tenho a home e uma, uma página interna do Portal Brasil. Os resultados esperados dessa... Dessa ação. E o resultado, uh, para mim, é assim, ó, o resultado maior é, é, a, é a cidadania, é facilitar, é dar acesso à comunicação. É claro que uh, tem o resultado que é facilitar a vida de quem trabalha com essa parte de sites e portais, que é, é infinitamente. O ganho é muito grande nessa parte de desenvolvimento, de, de gestão de conteúdo. Mas o ganho maior que se tem aqui. É, é cidadania, é ter uma informação clara e acessível para todo mundo. E eu trouxe aqui um vídeo que é para vocês, uh, como eu falei dessa, desse trabalho que está fazendo para os ministérios, é um vídeo que mostra como é que funciona a nossa, a nossa atuação junto aos ministérios para oferecer o portal Modelo. Gente, essa aqui é a equipe da SECOM, tá? Só para você ter ideia, a, assim, a forma divertida que a gente costuma trabalhar. Punk, né? Porque está trabalhando para a presidência na Secretaria de Comunicação do Governo. Mas com essas figuras aí o dia inteiro rindo e brincando, mas tudo bem. Bom, era, era isso que eu estava trazendo hoje, hoje para vocês. Muito obrigada. Nós, na sequência, estamos à disposição de vocês, o que pudermos falar sobre o Portal Modelo. Qualquer coisa, o nosso telemarketing está à disposição de vocês também. Tá bom. <laughs> obrigada. certo que eu queria fazer também, quem? É, endereço de contato. Bom, primeiramente eu queria é, parabenizar a SECOM, né? Para essa iniciativa, que eu acho que é muito importante em termos de comunicação para o, para o país em geral, né? E em segundo, eu gostaria de saber se, pelo que eu entendi, na realidade, essa, o portal modelo ele se refere a, ao contato dos órgãos com o, o social, né? Com as pessoas, com o público externo. Existe algum projeto da Secom para fazer a mesma, ter a mesma a, Existe uma iniciativa no sentido de fazer esse mesmo padrão para os órgãos a comunicação interna via intranet? Ah, nós temos agora uma, uma esteira não é, de, de novos projetos. O, o, próximo, ah, o próximo que se vai trabalhar nessa mesma ah, lógica do portal modelo são os sites temáticos, que são os sites de, de conteúdos que abarcam mais de um ministério, tipo Crack, Copa do Mundo, ah, Acesso à Moradia. Então, esse, esse, esse é o próximo produto. Para o próximo ano, nós temos três frentes de trabalho. Que são os sites transacionais, que são todos aqueles então, onde, onde uh, existe alguma, alguma atividade, alguma interação, uma prestação de serviço final né, com o cidadão. Os sistemas, porque os, os sistemas internos uh, de governo, principalmente sobre o, o quesito de acessibilidade, porque hoje uh, tem um número bastante grande de, de servidores que usam esses sistemas e que têm as suas necessidades. Então, essa parte de sistemas, que não vai ser um, um modelo de sistema, mas recomendações de posicionamento de botão, tudo. Então, esse é o segundo. E intranet, nós nunca falamos sobre isso, mas nós temos sido muito demandados. Da, de, de soluções de intranet. Então acredito que que venha que venha por aí também nessa nessa mesma nessa mesma linha. Mais uma pergunta. Tá. Agora, Agora caráter, né? Arsia, conta um pouquinho como é que está sendo o processo de evolução desse produto, no, é, como que, que a comunidade Plone, se a comunidade Plone está tá, é, em algum momento, em, é, em, em alguns momentos envolvida em todo esse processo, é, e como que, que o governo está fazendo é, esse diálogo com as comunidades de software livre, uhum. né, especificamente dentro desse projeto. Bom, a, a comunidade Plone está totalmente envolvida, né? até a medula óssea, desde o início do desde o início do projeto. Esse trabalho foi um, um trabalho colaborativo. Ele sempre ele sempre teve não é aberto para todo mundo. Uh, muitas das soluções uh, que se buscou elas, elas vieram da, vieram da comunidade. E, e assim vai continuar. Esse é um produto que é, ele ele é aberto e é disponível para todo mundo. E ele é um produto colaborativo. E, e nós queremos trabalhar nesse mesmo caminho com os outros CMS. Com quem que a gente está a gente vai contar com a ajuda da, da equipe do portal do software livre, onde todos esses produtos que, que estão sendo desenvolvidos vão vão ficar lá disponíveis. E, no, e software público, desculpa, gente. O portal software público, vai estar tá, todos esses produtos estarão lá, lá disponíveis. E vou dar vou dar um exemplo de como as coisas acontecem. No Conserge, quando eu fui lá apresentar o projeto, tinha uma pessoa que, que trabalha com Joomla no GDF. Ontem ele, ontem eu recebi um e-mail dele dizendo que ele com o grupo, eles estão trabalhando no portal modelo em Joomla. E aí, perguntando se, se, se tínhamos já a parte dos PSDs, a parte que é, que é esse manual de estilo que nós vamos entregar, entregar no dia 7. Então, é, o trabalho é esse, ele é 100% colaborativo, e é isso que a gente quer incentivar com essa oficina, agora no dia 11, o que, que se fez? Nós mapeamos, então, está todo mundo lá agrupado, olha, ministérios, esse grupo aqui está trabalhando em PHP, esse indium, sentem, conversem, façam juntos, e o que for feito, devolvam para o mercado. Tanto que se tem assim, quando eu falo mercado, é para toda essa esfera. O, que, que, o que, que se tem? Normativamente, vai ter um corte dos órgãos que, que vão aderir à, à identidade digital ou ao portal modelo. Mas o que, que se está percebendo também? Ele está sendo utilizado por, por outros órgãos que, a, normativamente, não precisariam. Por quê? Porque é um produto que é muito bom, a gestão de conteúdo ela é muito fácil de ser usada. As áreas de comunicação elas finalmente estão ficando de bem com as áreas de TI. Então é, é, tem outras as pessoas entram em contato. Ah, eu sou da prefeitura de não sei onde, posso usar? Eu sou eu, eu, eu falo eu tô no, no judiciário, num posto pode? pode claro que sim. E aí essa conversa sempre o que você fizer, se fizer uma galeria de imagem que tem uma solução melhor, ter qualquer coisa manda para gente. Então é esse o grande é o grande lance desse desse projeto é a colaboração. Não tenho dúvida disso. Já sim. É. Sem isso ele não, ele não teria, ele não teria sucesso. É. Esse produto, ele já começou no produto, ele já começou no distribuindo uma uma release de pronta de portal, inclusive. Ah, que... sim, o legislativo é bom citar aqui. inclusive o nome do projeto inicial do legislativo é Portal Modelo, que é o projeto de identidade digital de governo, mas, né, a gente resume para Portal Modelo. É bom frisar isso mesmo. Então, o GovBR o padrão é esse de identidade digital mesmo. Já começou no GitHub e a gente já utilizou produtos prontos na comunidade, tipo Collective Cover, que é muito importante para a criação das capas. A gente fez o, na verdade isso aí também foi num sprint com o governo e pessoas da comunidade pro GovBR. Foi criado o VCGE, que é o vocabulário controlado de governo eletrônico que é o que faz o taguamento padrão de governo, né? As tags que se usa no portal Sim. e outros mais produtos. Então é um projeto que realmente já iniciou é aberto e livre a cooperação. Oi, Oi. É, eu fiquei um pouco curiosa a respeito da briga que você falou que está travando é, pela logo, ser textual, sendo que a gente tem recursos de acessibilidade para poder ter leitor de tela, enfim. É, a não tem marca nenhuma. É. Não, não, não é só a questão da, da acessibilidade, mas da dispersão uh, de comunicação. Porque uh, existem assim, existem uh, logos, e, uh, logos e brasões que são uh, ícones de alguns órgãos, como por exemplo as forças armadas, que nós, okay, não tem como, vai, vai, uh, como o exército não vai usar o seu brasão, a, a marinha. Então, no caso deles, nós fizemos uma, uma proposição de aplicação da logo no miolo, porque ah, o header, realmente, o header, você ah, é, é, optou por deixar ele limpo, textual, porque ah, nem todas as pessoas têm esse, essa clareza da questão da acessibilidade, de como trabalhar ah, com a imagem e também do ponto de vista de identidade. Que, às vezes a imagem ela sempre sobrepõe ao nome do, do órgão então uh, nós nós temos esses exercícios agora recentemente no participatório da juventude o participatório ele tem uma linha uma linha criativa e se usa ele como um selo que assina todos os elementos que compõem o participatório então a gente busca as, as soluções para o uso da marca dessas marcas que são muito caras para para a instituição. Mas, mas tem uma outra enxurrada, não é de logos e marcas que foram que são criadas e são substituídas a cada, a cada nova gestão. Então nós, nós procuramos no header proteger essa essa identidade básica. Sim, mas, não, ainda tem mais um minuto, de um minuto. É, vocês falaram assim o, o uso é normatizado né? os órgãos que devem usar é, falaram um pouquinho também a questão da, do menu ali é, fica claro que tem uma orientação quanto ao uso é, essa orientação é normatizada também é, se tem alguma orientação mais específica sobre é, a parte do, do miolo ali e, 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 se, e como vocês, eu, essas coisas, né, a gente que trabalha com portais sabem que ao longo do tempo a tendência é deteriorar, né? Então, ah, tem uma orientação do uso do menu, daqui a um ano ou dois, é, com certeza alguma coisa pode estar é, usado, sendo usada de forma distorcida ali, né? Então, se, é, como vocês pretendem é, acompanhar isso né, ao longo do tempo? É, nós, nós estamos é, exatamente nesse, nesse momento dessa definição desses próximos passos. Uh, porque. Eu vou responder rapidinho aqui. <laughs> essa, essa parte toda, da, os manuais, eles já trazem essas, essas diretrizes. Inclusive, essa questão de, de miolo, de boas práticas, como montar uma capa como montar uma página interna, como trabalhar os conteúdos relacionados. Isso tudo vem na, na parte dos, dos manuais. E também há essas diretrizes dos menus. O que se vo, quando tu entrar no portal modelo para navegar, cada item de, de menu, ele dá orientação do que tipo de conteúdo e como que o conteúdo deve ser publicado ali dentro. Isso é uma questão que é essa parte orientadora. E outra é a normatização. A instrução normativa, ela vai ela vai vai passar a ser escrita. Na próxima semana, uh, com e Ministério do Planejamento. Porque ela vai contemplar tanto esses requisitos de layout e arquitetura, como uh, as recomendações de codificação e de uh, acessibilidade. Mas a instrução ela vai ser muito enxuta, porque a instrução ela vai reportar sempre aos manuais, porque os manuais conforme esse produto vai evoluindo, a gente vai atualizando. Então a instrução ela, ela, ela define quais são os órgãos que devem aderir ao, ao, à identidade, quais que devem observar essa estrutura e ser si como uma boa prática, mas não é obrigatória ter identidade, e quais vão estar somente com a barra. Mas todo esse trabalho, então, de orientador é feito nos manuais. E uh, nós temos uma angústia muito grande, sim, da, da perenidade, da manutenção dessa, dessa estrutura. E para isso que a gente quer vai criar esse grupo de, de ciclo de vida e essa instrução normativa também ela prevê o seguinte: sites e portais uh, que devem seguir a identidade digital eles somente serão publicados após a avaliação de acessibilidade e de avaliação do código feita lá pela SLTI, né, pelo Ministério do Planejamento e essa avaliação de layout de arquitetura feita pela Secom. Então vai ter uma espécie de um de um selo mesmo de qualificação portal OK publica. E nós vamos fazer então esse esse grupo e, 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 e vai ter que ter realmente um ciclo, vai ter que ter uma continuidade de encontros, de conversas, como essa é que nós estamos fazendo, como as oficinas, para para conseguir preservar preservar isso. Então tem que ter é, é abrir esse canal de comunicação com os desenvolvedores e com os Ascom, também para a gente comunicar as atualizações, o que está vindo de novo da comunidade, o que, que tá quais são as novas versões do portal. Então nós estamos atentos para isso. Márcia, posso fazer uma pergunta? Claro. É, é, vocês conhecem, né, o Portal Modelo do, do Interlegis, Sim, né? sim. É, usa a mesma tecnologia, mesmos conceitos e o mesmo nome. Vocês vão continuar usando o nome de Portal Modelo ou? É, então o que, que a Tânia estava, que que a Tânia tava falando aqui? O, o nome é Identidade Digital de Governo. O Portal, o Portal Modelo, ele é um produto dentro dele, mas não é, é uma coisa assim, Ele não não está é, ele, é, ele é o conceito, ele não está registrado. Tanto que tem gente que fala portal padrão, portal modelo, pode ser um portal de referência. Só que é, o usual mesmo ficou portal modelo. Mas eu, eu te entendo, ele está tá, tá tendo. Não, é que é um portal. O, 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 do para o produto se, se chama portal modelo. E, e os conceitos são os mesmos, né? a tecnologia base é a mesma. Isso está causando uma certa confusão na vida. Então vamos. Na... Então. Ah, entendi. Entendi. Não, então vamos, vamos pensar no é, outro. O problema é que isso é, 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 que... Assim, é aquela coisa da boca do povo, como é que a gente fala para a pessoa não, não, não usar, entendeu? Assim, é meio complicado. Porque tem gente lá dentro, por exemplo, a gente fala o um portal oh, padrão. Ideia é legal aqui, tem? portal governo. governo. Portal governo. É, então tem que começar a falar isso. É É, que, é. é É uma alternativa, vamos pensar nela. <laughs> é uma alternativa, vamos, vamos por ela sim. Tá bom? Vamos para a foto? Vamos para a foto. Obrigado, tá Obrigada.